E a Cavaleiro Imóveis vai apresentar para vocês agora uma sensacional oferta de moradia aqui em Inhuã. O condomínio, esse condomínio sensacional, o condomínio Vale Esperança, o condomínio Vale Esperança aqui em Inhuã, apresenta 5 ofertas. São 5 casas maravilhosas com 3 quartos, uma suíte. Dos 3 quartos, uma é suíte. E o condomínio tem toda a infraestrutura de lazer para você e para sua família. Tem piscina, tem churrasqueira, tem uma área de lazer em comum. Então não adianta a gente ficar falando, vamos ver essas casas aqui em Inhuã. E você sabe que Inhuã fica aqui do lado de Itaipuaçu, do lado de São José, próximo ao centro, próximo do comércio. Inhuã tem um comércio muito vasto, supermercados, enfim. Vamos ver essas 5 casas maravilhosas desse condomínio. Vamos lá. Então, vocês viram essa casa? Essa casa é muito boa. E não é uma casa só não, são 5 casas no condomínio. Sensacional, são casas duplex. Legal é isso, porque na parte de baixo e a parte de cima da casa são casas duplex. E aqui onde eu estou agora é a área de lazer da casa. É importante salientar que a casa, essas casas aqui, todas elas, têm quintal independente. Quintal independente e entrada independente. Pois é, você entra independente na sua casa. Isso te dá o quê? Privacidade. Isso te dá conforto. Então você já sabe, aqui pode ser a sua próxima casa, vai ser a sua próxima casa, pode ser a área de lazer, vai ser a sua área de lazer, porque você pode botar uma churrasqueira, você pode botar uma piscina. Então não perca tempo. Venha morar aqui em Inhuã, ligue para Cavaleiro Imóveis, fale com o nosso corretor, mande um WhatsApp, marque uma visita no condomínio Vale da Esperança aqui em Inhuã, compre uma dessas casas, que você vai ter qualidade de vida. Curta a Cavaleiro Imóveis no Facebook, curta a Cavaleiro Imóveis, porque tem muitas ofertas para vocês. Tem essas ofertas aqui, tem essa oferta sensacional dessas casas em Inhuã e muitas outras ofertas. Então você já sabe, liga para a Cavaleiro Imóveis, marca uma visita e vem para Maricá.